Olha, a Receita Federal promove leilão eletrônico de mercadorias apreendidas. São lotes contendo o carro esportivo de luxo, aquele carrão. O Vinícius estava mostrando para a gente logo no início: tem um caminhão-baú, tem uma carreta, tem centenas de motos. E o Vinícius Micenas me parece a taia de olho no carrão importado. Ele tem moto, tem carro, de repente troca por um carrão feito aquele. Imagina o Vinícius pilotando um Camaro. É. É do Batman também, é prateado bonito, hein, Vinícius? Eu dei uma olhada no carro. Rapaz do céu, uma beleza de carango. Seja bem-vindo. Boa tarde agora para você, Vinícius. Oi, Sérgio, boa tarde para você e para todos. Olha, vou lhe dizer, viu, ia ser sucesso, viu, de Camaro aqui pelas de Aracaju? não vou mentir não, mas olha, esse leilão vai acontecer, né, realizado pela própria Receita Federal, vai ser realizado na próxima semana. Então, são vários itens, como você mesmo já adiantou, Eu separei aqui alguns, né, o Camaro, é um caminhão-baú, uma carreta, 121 motos, além também de produtos eletrônicos e de informática, né, videogame, bolsas, mochilas e 80 toneladas de minério. De cobre. Então é uma oportunidade única, condições ótimas para quem tem interesse, claro, né? São condições que provavelmente podem caber no bolso dessas pessoas que estiverem interessadas. São bens, né? Que acabaram sendo apreendidos pelo órgão, né? Então esses bens têm, tanto aqui em Sergipe, mas também no estado da Bahia, nossos vizinhos aqui. A gente vai entender um pouco mais esse assunto, né? Com é um o delegado da Receita Federal, o Edson Fiel, que está aqui com a gente. Doutor. E é, que a gente quer saber como é que funciona, né? Para a pessoa estar tá participando, né? Ver onde é que ficam esses itens é, desse leilão. Boa tarde, Vinícius. Boa tarde, Sérgio. A todos que nos assistem também. É, a Receita Federal, né? No âmbito da Bahia e Sergipe, né? Através de suas unidades está promovendo esse leilão de mercadorias apreendidas, né? Em contexto de irregularidades e ilicitudes, é, especialmente contrabando desse é, o leilão é destinado a pessoas físicas e jurídicas e existem informações disponíveis e detalhadas no site da Receita Federal sobre como participar, inclusive o manual de como participar desse processo licitatório que é o leilão hora promovido. Então, todos esses itens que vão para leilão vão estar disponíveis no site, e as pessoas podem visitar esses bens antes. Como é que funciona isso nesse sentido? Sim, estão disponíveis para visita, sim, estão no site, as fotos, né, vídeos também né, foram disponibilizados. É, aqui nós temos o, o, o Camaro, que está disponível aqui na sede da Delegacia da Receita Federal em Aracaju. Alguns bens estão é, no nosso depósito em Salvador, mas sempre disponíveis para visita.